batismo com o Espírito Santo nos últimos dias chegou aos gentios, nos países ocidentais, e Deus disparou a flecha do livramento para nós, e nós temos praticamente atingido tempo suficiente para fazer de nós mesmos, sabe o que, irmãos? Eu sou assembleiano, eu sou batista, ou então eu sou tabernáculo da fé, estou salvo. A igreja mais perfeita do mundo é tabernáculo da fé, então eu estou salvo. A flecha só foi até o tabernáculo da fé, a flecha só foi até a assembleia. Aí você pode pegar tudo quanto é nome de igrejas, né? Que você... A flecha só foi até aquele lugar. Eu pertenço à igreja tal, eu pertenço à igreja tal. Aí o profeta diz: é dado a cada indivíduo para tirar contra os poderes do diabo a doença, pecado, imundícia, calúnia, maledicência. Oh, que coisa, mundanismo. Mas nós atiramos a curta distância. Oh, nós vamos à igreja e nós unimos a igreja e achamos que está tudo bem. Eu sou crente, já está resolvido. Não está bem, diz o profeta. Não está bem, irmão, não atinja nada menos que as bênçãos de Deus. A Bíblia diz: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Atinja isso. Não tenha medo, assim disse Deus: eu sou o Senhor que te sara. Atinja isso nessa noite. Você está falando assim? Porque não é você, né? Ah, se fosse eu, é porque não é você. Você não sabe a dor que eu estou sentindo. Eu sei, eu já senti muita dor. E quando a gente está sentindo muita dor, a gente precisa que alguém ore por a gente, porque a gente fica sem condições assim de exercitar muito. Mas exatamente quando nós estamos em folguedo, irmãos, esse é o momento nosso de folguedo, quer dizer, descontração, é que nós temos que virar a chave e dizer: Senhor, esse foi o momento, mas eu também tenho outro momento de esticar a flecha longe. E esse é o nosso momento aqui agora. Lançar bem distante mesmo. Pensa em algo que você está mais precisando, que não seja material, porque nós somos muito materialistas. Ah, eu estou precisando de dinheiro. Não, isso aí... Tudo bem, eu já disse no início, né? Se você precisa, Deus... Mas e se você lançar assim um alvo que seja o reino de Deus e sua justiça? Vamos fazer isso nessa noite? Vocês estão dispostos, irmãos? Nós não vamos terminar o culto agora, porque era para nós ir lá para cima, continuar o culto lá, é isso? Mas está chovendo, foi preparado um cenário lá, para nós termos lá o nosso momento ali. Então, tudo que iríamos fazer lá, vamos fazer aqui. Só que diferente, dentro dessa linha aqui. Eu sei que vocês estão cansados, mas lá no exército, eu não servi não, mas quem serviu me fala, que diz que quando você está assim, exausto, já sem suportar mais, aí vem o capitão lá, não sei o nome dele, ele fala: vai, rapaz, você tem ainda mais 40% de força. E quando você acredita no capitão, você vai e consegue mais 40%. Vocês estão cansados, mas você tem mais 40% de força, ou muito mais que isso. Vamos ter em vez de pandeiro, que nós ia fazer lá, vamos ter um momento de quebrantamento. Se você lançar sua flecha até esse altar aqui, é a distância maior que um homem pode lançar, irmão.
Quem deseja lançar sua flecha ao altar, vem correndo para o altar e nós vamos ter uma reunião dos velhos tempos aqui de oração. Se não couber aqui, cabe aí perto, mas você vai estar. Ainda que você fique mais longe, mas você está no altar. Só de você desejar, você está no altar. Vamos lançar nossa flecha, irmão, para nesse ano de 2024, nós sermos cheios do Espírito Santo. Cheio do Espírito Santo. Olha aqui, ó. Não ora agora não. Ainda não. Vem, vai chegando, mas vai ouvindo isso aqui, ó. Falamos a respeito de um Deus histórico. Esse é o problema nessa noite. A igreja tem sido ensinada que isso é uma coisa histórica e que não é colocada no presente. Que bem faria o Deus de Elias se ele não fosse o mesmo Deus nessa noite? Hein? De que serviria o Deus de Moisés, que libertou os filhos hebreus do Egito? De que serviria aquele Deus da história, se ele não fosse o mesmo nessa noite? De que serviria um Deus que andou pelas margens da Galileia lá atrás, e abriu os olhos dos cegos, fazendo os surdos ouvirem e mudos falarem, curando os enfermos, os leprosos, ressuscitando os mortos, se ele não fosse o mesmo nesta noite? De que serviria ele? E o profeta diz: aleluia, amém, ele é o mesmo nessa noite. Ele ainda é o mesmo para te encher do Espírito Santo. Eu tenho um desejo tão grande de ver jovens cheios do Espírito Santo, de ver famílias cheias do Espírito Santo, de ver casais cheios do Espírito Santo, de ver obreiros, diáconos cheios do Espírito Santo. Eu creio nesta hora que há um Espírito Santo aqui para encher cada um. Se você deseja o Espírito Santo, há um Espírito Santo para entrar em você. Se você deseja por algo de Deus, há algo de Deus aqui disponível a você. Fala com Deus. Lance a sua flecha até o batismo do Espírito Santo. Lança, irmã, lança, irmão, sem medo. Olha para o alvo, olha para esse alvo, olha para esse alvo. O batismo do Espírito Santo faz toda uma diferença. O batismo do Espírito Santo faz toda uma diferença. É um divisor de águas, é um divisor de águas. O batismo do Espírito Santo é um divisor de águas. Ele quebra paradigma. Peça o batismo do Espírito Santo. Lança a sua flecha no arrebatamento. Lança a sua flecha até o arrebatamento. Lança a sua flecha até o arrebatamento. Até o novo nascimento. Até o poder transformador. Aleluia. Como teu Espírito encheu a casa ali no cenáculo, aonde os discípulos oravam, aonde os discípulos buscavam, aquele vento veemente encheu aquela casa. Deus, enche esta casa nesta noite. Enche esta casa nesta noite, enche esta casa nesta noite, com teu Espírito Santo. Deus, fica conosco, Senhor, fica conosco, Senhor, fica conosco, Senhor. Pai, que ao final deste retiro, ao final deste retiro, quando cada um voltar para sua casa, que possamos voltar como aqueles discípulos no caminho de Emaús. Não ardia os nossos corações enquanto eu estava no altar? Não ardia o meu coração enquanto eu cantava louvores? Deus! Fica no lugar onde você lançou a flecha. Aleluia!
Deus quer ver você no altar. E você vai ver que depois desse altar aqui, vai ser o monte. Depois do altar será o monte. Dois discípulos no caminho de Emaús iam falando a respeito de Jesus. De repente um viajante dele se aproximou. Não perceberam. É o Senhor, é o Senhor. Fica conosco, nosso amado e bom Jesus. É o Senhor, fica conosco. Receba o poder do fogo do Espírito Santo em sua vida. Moço, receba o poder do fogo do Espírito Santo, que te dará poder sobre o pecado, que te dará poder sobre o adultério, que te dará poder sobre todos os vícios do diabo, sobre a prostituição. Você tem poder sobre a prostituição, você tem poder sobre o adultério, você tem poder sobre as modas, você tem poder sobre os vícios, você tem poder sobre toda sorte de espíritos malignos. Receba o Espírito Santo, e o Espírito Santo te dá poder. Receba o Espírito Santo, e o Espírito Santo te assegura. Aleluia. Aleluia. Ó Deus, nós estamos aqui nesta noite. O Senhor não deixou nós ir lá para cima, porque o Senhor queria nós aqui embaixo no altar. Obrigado, Senhor, pela chuva, porque a chuva nos impediu ir lá, mas nós estamos aqui. Oh, aleluia! Há um povo aqui no altar, Senhor. Há um povo aqui no altar, Senhor. Há um povo sedento por Ti aqui no altar. A minha alma clama pelo Senhor, mais do que os guardas do romper da aurora, disse o salmista. Ô jovens, escuta isso aqui, jovens. Lança sua flecha longe nesta noite. Lança sua flecha. Sabe qual é a maior distância que você pode lançar sua flecha? É a distância que chega até a cruz. Onde está a cruz? A cruz está no altar. Esse é o lugar. Essa é a maior distância. Lance a sua flecha até a cruz. Você lembra do peregrino? Vocês leram a história do peregrino? Quem já leu a história do peregrino? Todos já leram, né? É um best-seller. Depois da Bíblia Sagrada, o livro Peregrino é um dos mais conhecidos e lidos. Você sabe que ele passou por tantas tentações e provações, dificuldades, mas ainda com o fardo nas costas. Mas quando ele chegou diante da cruz, o fardo caiu e ele foi liberto. Lance a sua flecha até a distância da cruz. Aleluia. Junto à cruz
há lugar pra ti. Sua flecha até o lugar onde está a cruz, você vai cantar agora, junto à cruz há lugar para mim, porque eu tenho essa conexão com a cruz agora. Junto à cruz há lugar para mim. Ah, que lugar maravilhoso. Junto à cruz. Salvou a milhões, salvou a milhões, e ainda lugar junto à cruz, há lugar pra Deixa eu fazer um quadro para vocês aqui, só para vocês verem como que vale a pena nós ficar mais um pouquinho aqui. Ó, eu vou falar de uma coisa, pode olhar para cá agora. Ó, eu morei numa casa, quando eu morava sozinho, assim, um sobradinho no alto, assim, e embaixo tinha um casal de namorado, um casal de namorado, um rapaz que vinha namorar com a filha do dono da casa que eu morava. Então, eu morava assim no alto, e eu escutava ele vindo com ela lá da sala, bloco, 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 até a porta, assim, que ficava abaixo do quarto que eu morava, e eu escutava eles dar uns beijos lá. E tchau, e... Aí ele ia até o carro, aí voltava... Aí ele, já falei tchau, e de novo, e beijando de novo. E eles eram amigos e chegaram a casar mesmo, porque era amor mesmo, sabe? E claro, nós não cremos em beijo no namoro. O irmão Brando não ensinou beijo no namoro. Se tem entre algum casal de namorado, você está fazendo por conta própria. Mas o irmão Brana não ensinou beijo no namoro. Mas o irmão Brana ensinou que o beijo espiritual ao nosso amado, ele deve existir. Então eu vejo na igreja, a gente despede os irmãos, dá a bênção apostólica e fica alguns irmãos ainda dando um beijinho no Senhor. Ai, só quarta-feira que eu vou voltar de novo para te ver. Esse é o beijo que agrada a Deus. Beija mais ele dessa noite. Você está aqui no altar, não despede dele, tchau, vai embora correndo, já vai. Não, dá mais uns beijinhos nele aqui. Faz afago a ele. Faz afago a ele. Diga que você ama ele. Diga que você quer logo casar com ele, ir para casa com ele. Afaga mais ele, beija mais ele. Ele quer ver você apaixonado por ele, desejando muito ter ele. Faça isso do seu jeitinho particular aí, do seu jeitinho. Diga: Senhor, eu te amo. Eu te amo porque o Senhor me deu minha mãe, meu pai, meu pastor, minha igreja, minha saúde. E vai falando assim.
dá mais algum beijinho nele. Aleluia, ó Deus, nós amamos o Senhor. Agora eu estou entendendo por que que veio a chuva. É para nós dar esses beijos no Senhor aqui. É para a igreja afagar o Senhor. Aleluia. É para a igreja afagar o Senhor. Aleluia. Nós não queremos ser simplesmente eu estou comprometido com o Senhor, mas cadê o afago? Cadê o carinho? Não, nós queremos manifestar carinho ao Senhor. Porque um casal de namorado, por mais que se amam, eles não querem ficar longe um do outro. E nós não queremos, por isso cantamos: fica conosco, Senhor. Fica conosco. Domingo vai terminar o retiro, aí segunda-feira volta tudo normal. Home office, muita gente no home office, muita gente tem que tomar ônibus, tomar metrô para ir para os seus trabalhos. A vida segue. Mas se ele está no seu barco, tudo vai bem. Aleluia. Não tem demônio que derruba um barco que Jesus está dentro. Não tem demônio que derruba um casamento que Jesus está dentro. Oh, vocês que são casados, vocês que são casados, pede para Jesus se acomodar melhor no seu barco. Jesus, acomoda mais no meu barco, porque o diabo nenhum vai derrubar um barco que Jesus está dentro, um casamento que Jesus está dentro. O demônio não pode derrubar um barco que Jesus está dentro, um casamento que Jesus está dentro, um namoro que Jesus está dentro. Não, não, não. Peça para ele, peça mais algo para ele. Aproveita aqui. Eu não vou falar nada aqui no microfone. Você vai fazer mais uma oração a ele em voz alta. Pode fazer. Entrando e saindo, mas ainda estou aqui. Entra retiro, termina retiro, mas ainda estou no altar. Aleluia. Mas ainda estou aqui. Aleluia. Confiando só em ti, Senhor. Ficar de pé ainda no altar. Ninguém volta ainda. Que tu acabarás sua obra em mim. Ainda estou aqui no altar, mas ainda estou aqui. E não é porque eu quero, não. Eu não quero, mas Deus quer. Nada mais é sua graça e nada mais, Senhor meu Deus, que me tens querido assim. Aleluia.
vezes tenho sentido que as forças desvanecem, que minhas forças desvanecem. Em desistir tenho pensado, em desistir tenho pensado. Ah, mas ainda estou aqui, Satanás. Glória a Deus. Não tem sido fácil avançar, não tem mesmo, não. Não tem sido fácil avançar. É difícil. Sem Deus, mas com Deus é fácil. Aleluia. Mas tuas mãos tão poderosas. Aleluia. Mocinhas que pediram o batismo viessem aqui à frente para a mocidade orar por vocês. A mocidade vai abençoar vocês já desde agora. Tem mais alguém que quer batizar amanhã? Nós vamos ter batismo aqui amanhã mesmo. Vai ter o batismo amanhã. Tem mais alguém? Sem ser aquelas mocinhas. Se tem, vem aqui, alguém que não foi batizado ainda, em nome do Senhor Jesus, algum rapazinho, alguma mocinha, algum irmão, alguma irmã, que está frequentando tudo, mas você decidiu e crê que Jesus vai dar graça, vem aqui e você vai receber a oração de todos os jovens. Aqui está vindo outro jovem maravilhoso, abençoado. Tem mais alguém? Tem mais alguém que quer batizar? Em nome do Senhor Jesus, toma esse nome poderoso em sua vida. Oh, a alegria mais verdadeira e genuína que uma pessoa pode sentir é a alegria de ter Cristo em sua vida. Não é a alegria de estar em uma discoteca, não é a alegria de ter dinheiro, não é essas alegrias, mas é a alegria do Senhor. Ah, tem outro jovem aqui que chegou, quer ser batizado. Louvado seja o nome do Senhor, porque Ele vive. Posso crer no amanhã. Aleluia. Porque Ele vive. Que coisa linda.
Senhor.